E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Olha, vou com mais uma semana de exercícios com o tio Bruno, tá bom? Quero ver vocês fazendo tudo. Vem comigo. Então, galerinha, olha só. Papai e mamãe também vão ajudar aí meus pimpolinhos, tá bom? Tio Bruno separou quatro folhinhas. Vou fazer com essa aqui, tá? Para mostrar para vocês. Vou amassar. Vou fazer o formato de uma bolinha de papel. O tio Bruno está usando essa folhinha de A4. Amassei. Ok? Vou fazer nessas quatro. Pessoal, o tio Bruno vai encher essa bolinha. Tá bom? Ó. Agora, a nossa bolinha está cheia. O tio Bruno tá encheu a bolinha. Qual vai ser a atividade? Vou manter ela no alto com uma das mãos, vou usar uma mãozinha só, tá? Vou controlar ela. O que que o tio Bruno vai ter que fazer com aquelas bolinhas que o tio Bruno encheu e amassou? Vou manter e jogar ela no alto, manter ela no alto e colocar a bolinha no cesto. Ó. Braço, tá? De novo, ó. Isso. Ó, presta atenção no negócio. Pra gente, pra dar tempo, galerinha. Pimpolinhos, papai e mamãe, vamos jogar essa bolinha bem no alto pra dar tempo deles pegarem a bolinha de papel, tá? Ó. Fechado. Trabalhei com a direita, depois vou trabalhar com a esquerda. Agora eu vou trabalhar com o meu outro bracinho, tá bom? Mantenha ela no alto, dê um tapinha nela e jogo. De novo. Jogo pro alto. De novo. Tem que ser rápido, tá, galerinha? Vamos fazer devagarzinho. Jogo pro alto. Procuro ela. Jogo pro alto, jogo no sexto. Procuro e peguei. Tá bom? Essa é a nossa primeira atividadezinha da semana. Galerinha, nossa segunda atividade. Agora eu vou esquecer um pouquinho daquela bolinha de papel, de colocar no sexto. E vamos, ó, manter ela no alto, trabalhando agora as duas mãozinhas, ó. Um tapinha. Sempre de baixo para cima, ó. Bem devagarzinho, isso. Vamos coordenar esse movimento e apenas um tapinha nela. Isso, galerinha. Entra embaixo da bolinha e dou um tapinha. Entra embaixo da bolinha e dou um tapinha. Entra embaixo da bolinha e dou um tapinha. Tá bom? Vamos manter um tempinho com ele. Pode repetir também duas, três vezes esse movimento. Agora o tio vai fazer um desafio para vocês, tá? O tio vai controlar a bolinha no alto, dando uma joelhada na bolinha, trocando de perna. Tio Bruno sabe que é difícil, mas eu estou propondo a atividade para vocês e vamos tentar, pelo menos, tá bom? Ó, vamos começar, hein? Trocando de perninha. Devagarzinho. Beleza? Vamos tentar? Então, pimpolinhos, espero que tenham gostado da atividade do tio, tá? Façam, procurem fazer mais vezes na semana e eu estou esperando o retorno de vocês. Mamãe e papai sempre colocando lá no chat com o tio, tá bom? Fiquem com Deus, tenham uma boa semana. Osso!